Olá a todos, o meu nome é Matheus William e hoje eu vou estar mostrando uma ferramenta incrível para você que gosta de astronomia, dessas coisas aí, de universo e tal. O nome dela é Space Engine e ela proporciona a você uma exploração do universo, um universo gerado proceduralmente, porém com alguns elementos reais, muitas coisas reais na verdade. Então vamos lá. Então aqui no jogo nós temos a nossa galáxia que nós podemos explorar inteirinha. Óbvio que não é tudo que está certinho e não é todos os objetos certinhos, até porque isso é impossível, a gente nem conhece todos os objetos da nossa galáxia, né? Mas tá aí ela, todinha bonitinha, estrelinha, um monte de estrelinha. Eu uso dizer aqui que pode até ter um número exato não, né? Aproximado de estrelas da Via Láctea. Então, como que a gente explora aqui? Os controles são em Q, E, W, A, S, D. E o scroll do mouse você controla a velocidade que você quer caminhar pelo universo. Então vamos lá. Com o Q e o E, você rotaciona a câmera. Tá vendo? Para a direita e para a esquerda. Com o W você vai para frente. Com o S você vai para trás. Com o A você vai para a esquerda. E com o D vai para a direita. Muito simples. Mas aí você quer encontrar os objetos, né? Você não quer só ficar olhando a galáxia de longe, né? Isso não tem muita graça. Aqui então, para começar, para mostrar para vocês que o universo é todo gerado proceduralmente, então vamos aqui em outra galáxia. Uma galáxia aqui que vamos procurar alguma que seja gerada mesmo proceduralmente muito longe. Então vamos lá. Chuto aqui que isso aqui não tenha sido descoberto, então vamos aqui, ó. RG, não sei o que, ele gera um nome aleatório que é plausível, tá? Então, vamos lá. Temos aqui a nossa galáxia que está prontinha para ser explorada por a gente. E vamos lá. Temos aqui um monte de estrelas e tudo mais, gerou tudo aqui rapidinho. Vamos aqui nesse aglomerado. Então, de longe você seleciona o aglomerado. Isso. Não está rodando muito bem aqui porque o meu computador não é bom de gravação. Ele roda bem o jogo até é bem leve. Você pode rodar aí razoavelmente bem com uma placa de entrada, mas para gravação ele não é muito bom. Então vamos lá. Vamos chegar aqui. Vamos escolher uma estrela. Fica bem ruim o desempenho assim gravando. Mas tá, escolhemos aqui uma estrela. Provavelmente isso aqui é binário, né? Temos duas estrelinhas aqui. E aqui do lado a gente tem esse menuzinho. Para você ver os planetas dessa estrela, você vai clicar aqui. Tá. Como esse é um sistema binário, ele abriu aqui primeiro a configuração de seleção de qual estrela você quer ver. Então você vai ter aqui as opções. Você quer ir na estrela A, na estrela B e o planeta. Para você ir até esse planeta, você pode ir caminhando normal, mas aí reduzindo a velocidade, é mais complicado, chatinho de controlar. Ou você pode apertar G e aguardar um momentinho até que ele chega perto desse corpo celeste que você selecionou. Para ir mais rápido, se você quiser pousar nesse objeto diretamente, você aperta Shift e G.
mas isso eu mostro depois, daqui a pouco. Então chegamos aqui a um planeta gerado proceduralmente. E vocês podem estar vendo aqui como é bonitinho, como é bem feito. Deixa eu ver, eles têm atmosfera. Os que, óbvio, tem planeta sem atmosfera, tem planeta com, tem lua com atmosfera, tem lua sem. E você pode aterrissar nesse planeta. Você pode ver a sua superfície e tudo mais. Existem planetas com vida que você encontra por aqui, porém é uma coisa por limitação gráfica, não sei se não era viável fazer com essa engine e tudo mais. Não existe árvore, nem cidade, nem nada. Os planetas com vida complexa, multicelular, você vai ver ele verde, né? Vai ter grama, não uma grama 3D, mas o chão vai ser verde. Então é assim. Temos aqui o planeta, tá? Lembrando, se você desselecionar ele, sei lá, se você clicar em outro lugar vazio aqui, deixa eu ver, não tem vazio aqui nesse aglomerado, mas você desselecionar ele e você clicar aqui, você não vai ver o sistema dele. Então, para você ver o sistema solar inteiro dele, você tem que selecionar um corpo celeste que esteja nesse sistema solar. Muito bem. Agora vamos lá. Vamos voltar para nossa Via Láctea. Outra configuração aqui desse menu é o pesquisar. Você vai ter que escrever o nome do objeto em inglês. Sim. Se você escrever Terra aqui, não vai aparecer. Se você quiser ir para a Terra, você escreve Earth. Se você quiser para a Via Láctea, você escreve Milky Way e aí você vai. Então vamos aqui ir para o sistema solar. Muito bem, ir para. Chegamos aqui. E vamos ver aqui, ó. Você tem todo o sistema solar aqui para você explorar. Quer dizer, todo o sistema solar aproximadamente, né? Porque a gente nem sabe sequer de tudo que tem mesmo no sistema solar, porque ele é muito grande e muito vasto. Então, aqui nós temos os planetas. Para ver as luas dos planetas, você expande assim. Aqui nós só vemos 4 luas em Júpiter, né? São as 4 luas que nós conseguimos até mesmo ver aqui da Terra com um telescópio, um telescópio qualquer. Mas, se você aproximar desse corpo, você vai ver que não é só essas luas. Então, nesse menuzinho aqui, ele não é muito aproximado, porque quando você aproxima do objeto, as outras luas que não são visíveis nesse menu, elas começam a brotar, porque está tudo aí. Todas as luas de Júpiter, se eu não me engano, essa versão de 2017, então eu acho que não são já todas as 72 luas de Júpiter, se eu não me engano é esse o número, 72. Então, são aqui 64, se eu não me engano. Então é isso aí, básico do básico. Agora eu vou mostrar uma ferramenta muito, muito, muito bacana para vocês, que é a ferramenta de naves espaciais. Então, para você criar uma nave espacial, vamos primeiro chegar aqui na Terra. Eu quero lançar ela de lá, não do solo, né? Mas eu quero que esteja com um ponto de referência para a gente estar observando. Então, estamos aqui com a Terra. E vamos por aqui uma nave. Você vem aqui, depois você clica em construir. E aí abre esse menuzinho aqui. Aqui eu instalei muitos dados, muitos mods, eu fiz naves. Depois eu posso até fazer um vídeo mostrando isso. Eu vou criar uma nave aqui que já veio com o jogo, então, que é mais
mais funcional, porque as que a gente cria não fica tão bem feita, bem otimizada para o jogo quanto essas. Então vamos criar aqui a mais rápida que o jogo tem nativamente. E é isso. Aperta espaço, você pausa. Você controla a câmera segurando no botão esquerdo do mouse e aí você gira. No botão direito você rodeia o objeto. Aqui não funciona muito bem você rodear a nave porque ela é muito pequena, mas planeta funciona bem. Então vamos voltar aqui para a nave. Para você voltar para a nave, se você perdeu ela, ou você aperta G, ou você, se quiser já tomar o controle dela, você seleciona ela aqui e clica em tomar controle. Muito bem, estamos aqui com a nossa nave Explorer 2. E agora o que a gente vai fazer para estar voando com ela? Eu confesso que quando eu comecei eu me bati para controlar essas naves, até porque elas têm dobra espacial. Se você não sabe o que é dobra espacial, é uma teoria e eu fiz um vídeo sobre ela aqui já no canal. Então vamos lá. Temos aqui a nossa nave. Para você acelerar, você pode optar por estar apertando o botão mais e menos para dizer acelerar. E para você fazer dobra espacial, você vai estar mudando para o menu dobra. E aqui embaixo, se você estiver jogando numa resolução um pouquinho maior, você vai conseguir acessar esse menuzinho que está embaixo aqui de propulsores. Acho que está dando para ver. Você escolhe um objeto de referência, então você vai vir aqui em alvo. Vamos escolher aqui uma estrela. Muito bem, o alvo está aqui, Aquário. Você, se quiser ir manualmente para ela, você clica em rodar para alvo aqui. E aí você vai arrastar a barrinha da dobra. Porém, eu quero ir automaticamente. Então, a nave vai ir sozinha ela, sem você mandar em nada. E você vai apenas contemplar a viagem. Aqui do lado, você vai ver que ela faz coisas que uma nave, se existissem desse tipo aí, ela devia fazer. Então ela está aqui desacelerando para sincronizar a velocidade com o objeto que ela vai chegar. Aqui você vê a velocidade dela, a velocidade da nave. E depois eu mostro para vocês quando ela estiver entrando em dobra, que ela vai ter uma velocidade efetiva. Essa velocidade efetiva é a velocidade da dobra espacial. Porque na verdade, você vai ver aqui mesmo no menu que a nave não vai estar naquela velocidade absurda toda. Isso porque, como eu disse no vídeo passado, o que se move é o espaço ao redor da nave. Então eu vou acelerar o tempo aqui. Para acelerar o tempo você aperta L. E para diminuir você aperta K. Muito bem. Ela vai entrar em dobra. Agora vejam que bacana. Deixando o sistema solar. Eu vou pausar aqui para mostrar para vocês, porque eu acho que ela vai chegar muito rápido lá. A velocidade dela é efetiva, então estamos aqui, ó, 105,73 anos-luz por segundo. É muito rápido, isso aí é absurdo. Como eu disse no vídeo passado, não seria assim na prática se esse motor fosse inventado agora, sei lá, por exemplo. Então vamos lá. Aí você vê que ela já vai diminuindo aqui embaixo o seu fator de dobra. E aí ela vai chegando, se aproximando. Vou mostrar para vocês que a bolha ela vai diminuindo.
até que você chega no seu destino. E isso aí. Tá aqui a demonstração de como funcionam as naves. O alvo você pode selecionar também aqui, desse jeito que você escolhe para ver os planetinhos. Então, para finalizar, eu vou mostrar que vocês podem visitar nebulosas e buracos negros também. Uma coisa muito bacana, eu vou mostrar um buraco negro. Vou mostrar o buraco negro, que é o que fica no centro da Via Láctea, o Sagitário da Estrela. Então vamos para lá. Então. Ok, isso. Entra lá. E estamos nele aqui. Olha que bacana. Você consegue ver até a distorção aqui no tecido do espaço-tempo aqui ao redor. Tá vendo? Muito bacana. Você pode explorar buracos negros nesse jogo. Tá aí, o pessoal adora buraco negro e tudo mais. Esse é um jogo bem completo mesmo aqui. Agora eu vou mostrar também uma nebulosa. Geralmente elas têm cores bem vibrantes. E você pode encontrar elas aqui no meio das galáxias, essas coisas. Aqui, ó. É uma bem bonita aí, a do olho de gato. Cat's Eye Nebula. E tá aí. Essa é a ferramenta que eu queria mostrar para vocês, muito bacana. Eu quis dar uma resumidinha aqui. Tem muitas outras funções que vocês vão descobrindo nelas. Tem como criar planeta, mas isso é um pouquinho mais complicadinho. De verdade, é um pouquinho mais complicadinho mesmo, não é uma coisa que, nossa, muito fácil. Então, é isso. Vocês vão descobrindo aí. Se precisar, eu faço um outro vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, deixe o seu curtida. E é isso aí. Muito obrigado. Tchau.